Olá pessoal, meu nome é Linda e este é o Cozinhando por Diversão. Vim compartilhar com vocês uma receita de um pavê de limão super simples, prático, fácil e rápido de fazer. É impressionante como fica delicioso esse pavê. Natal, ano novo, a qualquer momento que você desejar. É só misturar, montar e levar para gelar. E lembrando pessoal, todos os ingredientes estão aí embaixo na descrição do vídeo. Mas antes de começar, se inscreva se você ainda não é inscrito e ative o sininho para não perder os próximos vídeos. Nós vamos precisar de 150 ml de suco de limão, que dá mais ou menos de 4 a 5 limões. 2 caixinhas ou latinhas de creme de leite. 2 caixinhas ou latinhas de leite condensado. 1 pacote e meio de biscoito maisena ou Maria, ou 300 gramas. Agora que já separamos nossos ingredientes, vamos fazer nosso creme de limão. Primeiro colocamos o leite condensado. Agora colocamos o nosso creme de leite. Vamos misturar com um fouet, ou pode ser com um garfo ou com uma colher. Vamos misturar bem, até que fique homogêneo. Agora que já está bem misturado, nós vamos colocar o suco de limão. Aí você decide o quanto de suco você vai colocar. Você vai provando, depois que estiver bem misturadinho, você prova para ver se está a seu gosto, se não pode colocar mais. Agora misturamos até ficar homogêneo para nós provarmos. Bom gente, reparou aí que engrossou o creme? Então, o limão serve para isso também. Além de dar o gosto maravilhoso, ainda engrossa o nosso creme e dá textura para ele, né? Ficando essa textura, pessoal. Delícia, né? Prontinho, pessoal. O nosso creme já está pronto. Rápido, né? Simples, fácil e rápido. E muito gostoso, né? Agora, nós vamos montar o nosso pavê. Pessoal, eu estou usando essa refratária de 32 por 18. Mas você pode usar qualquer outra aí, tá bom? Vai da sua preferência. Pessoal, vamos começar a montar o nosso pavê. Primeiro, nós pegamos uma concha assim. A gente vai pegar um pouco do creme de limão. Delicioso, né, gente? E vai colocar assim na forma. A gente vai colocar aqui na forma pra não grudar nossos biscoitos quando for na geladeira. A gente vai fazer como base o nosso creme de limão. E não é muito creme assim para pôr embaixo. Só um pouco mesmo. E espalha bem. Pessoal, essa sobremesa é super refrescante, super versátil e é uma delícia, viu, gente? Bem rapidinha de fazer, super simples e é uma delícia, gente. Impressionante como fica gostoso esse pavê. Pessoal, eu vou usar 200 ml de leite para molhar nossos biscoitos, para ficar ainda mais gostoso o nosso pavê. Eu vou pegar o biscoito, depois que já colocamos aqui a nossa base de creme de limão. Eu vou pegar um biscoito, vou colocar aqui rapidinho, só vou passar aqui e pronto. Viu como é rápido? Não é para deixar mergulhado ali muito tempo, porque senão vai dar errado. Deu um sustinho e já foi. Você pode fazer essa receita pro Natal, pro Ano Novo, que é uma delícia. Uma delícia mesmo. Pessoal, aqui. Terminei de fazer a minha primeira camada de biscoito. Agora eu vou colocar o creme de novo. Pronto, pessoal. Agora eu vou fazer isso sucessivamente. Eu vou mostrando pra vocês aí. Estou na segunda camada de biscoito. Colocamos o creme novamente.
E não coloca muito creme, gente. Não precisa de muito. Tô na terceira camada de biscoito. Vou colocar o creme de novo. Quarta camada de biscoito, viu, gente? Aí, agora que acabou os nossos biscoitos, eu coloquei um pacote e um pouco mais de meio, viu, gente? Agora nós colocamos o resto do creme. Pessoal, nós já estamos quase acabando. Ficou assim. Nós vamos colocar por cima do nosso pavê para decoração biscoito triturado, gente. Eu coloquei meio pacote de biscoito maisena, mas pode ser Maria também. Aí eu triturei no liquidificador, mas pode triturar na mão também e a gente joga assim. Pessoal, aqui eu terminei de colocar aqui biscoitos aqui triturados e olha só como já deu uma cara nova. Aí, para decorar, eu peguei um limão e parti ele assim, ó. Aí eu vou decorar. Olha só, pessoal, como ficou lindo o nosso pavê. Ficou muito bonito, né? Tenho certeza que ficou muito gostoso também. Aí a decoração, vocês que sabem, é opcional. Faz do jeito que vocês quiserem. Usei a imaginação de cada um. Eu vou levar para geladeira por aproximadamente 1 hora e depois eu volto com vocês. Olha só, pessoal, que lindo que ficou o nosso pavê. Super simples, prático, fácil e rápido de fazer. Tenho certeza que ficou uma delícia e super refrescante. Uma sobremesa que não pode faltar no Natal, no Ano Novo ou em qualquer momento que você desejar. Se você gostou dessa receita, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder os próximos vídeos.